Oi turma, tudo bem com vocês? Por aqui tá tudo certo, graças a Deus. Pessoal, se você é novo aqui no canal, já peço que se inscreva. Bem aqui embaixo tem um sininho para você acionar para ser notificado de novos vídeos. Porque assim que eu fizer um vídeo novo, o YouTube vai te avisar em primeira mão. Pessoal, aqui tá minha égua sertaneja. Ela tá prenha e tá prestes a parir. Tá dando a impressão aí pelo vídeo que ela tá magra e que a barriga não tá tão grande. Mas eu vou mudar o ângulo. Mas não tá não, pessoal. Essa costela tá aparecendo porque a barriga dela já baixou. E a gente vai conversar um pouquinho. Eu vou falar alguns sinais que a sua égua está prestes a parir. Então, bora lá pro vídeo. Então, turma, ó. Um dos sinais é quando a barriga, ela baixa. Vocês estão vendo? A costela tá começando a aparecer. Por quê? Porque a barriga da sertaneja baixou. Olha aqui como que tá até aqui, ó. Tá aparecendo o osso aqui. Vocês estão vendo? Esse é um dos sinais, ó, tá baixo, que a barriga dela foi pra baixo. Outro é, olha, o ubre. Vocês estão vendo? O ubre dela tá bem cheio, tá certo? Certo? Bem grandão. Um outro sinal. Sertaneja. Aqui, ó. A vulva dela fica bem enrugada. Tá certo? Fica bem enrugada. Bom, a sertaneja, eu acredito que ela ainda é que ela não passe de uma semana para ela parir. Quando tiver faltando 48 horas, 24 horas para o potro nascer, geralmente vocês vão ver como se fosse uma gotinha parada, uma gotinha de leite parada bem no biquinho do ubre dela. Aí você pode contar que no máximo 48 horas começa a trabalho de parto. E o trabalho de parto vai ser como? Você vai notar ela bem inquieta, bem paciente, e ela começa a deitar, levantar, começa a cavar o chão. É um sintoma, alguns sintomas bem parecidos com cólica, tá certo? Ela deita, ela levanta e não demora muito, começa o trabalho de parto. E que depois que a bolsa estoura, o potro tem que nascer em 20 minutos, meia hora no máximo. Caso passe muito tempo disso, é bom chamar um médico veterinário. Tá certo? Mas que eu tô bem contente que o ubre da sertaneja tá bem cheio. Eu acredito que não passe de uma semana, o potro vai estar aqui com a gente. Se Deus quiser, Nossa Senhora Aparecida ajudar. Vai dar tudo certo. Vai ser um bom parto. Vai ser rápido, vai ser sem dor, né, sertaneja? E vai dar tudo certo. Turma, então é isso. Vou finalizar o vídeo por aqui, ó. Fica aqui com o barrigão da sertaneja. Espero que vocês tenham gostado da dica. Então, se você tem uma égua e você não sabe que ela está prenha e ela está tendo algum desses sintomas, fica esperto que logo, logo tem um potro aí no pé. Certo? Então, se inscreva aqui no meu canal se você não é inscrito. Vamos aguardar aí ansiosamente. Eu acredito que no passo de uma semana esse potro está aqui com a gente. E até o próximo vídeo. Tchau, turma. Fiquem todos com Deus.